Itaituba. E aí atravessa pro lado de lá. O pôr do sol. Itaituba, do lado de lá. Deixa eu mostrar um pouquinho antes de escurecer, porque vai que escurece. A fila de carro descendo. Rapaz, falou que dava pra encostar a Kombi aqui, acho que eu vou aceitar. Falou que pode parar lá. Aproveitar. Valeu! É. Licencinha, moço. Para aqui, obrigado. Mais pra frente. É o pôr do sol aqui. Boa noite para vocês. A paz do Senhor Jesus. Jesus disse: ide pelo mundo inteiro e pregar o evangelho a toda criatura. Sabe por que ele mandou pregar o evangelho? Porque a criatura não entra no céu. Todos nós somos filhos de Deus, porque fomos criados por Ele. Mas a Bíblia diz que o Evangelho é o poder para tirar você da mão do diabo e colocar na mão de Deus. Tirar você das trevas e colocar você na luz. A religião não faz isso. Porque a Bíblia diz que a religião é uma causa de grande lucro. Só ganham dinheiro usando o nome de Deus em vão. Isso é religião. Seja ela qual for, não me interessa. A religião vai te levar para o inferno. Por isso que o evangelho não respeita a religião. O evangelho é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Não importa
da onde ele veio, aonde ele nasceu. Não importa que se a criatura seja transformada em filho de Deus. Aí Romanos 10, 17 diz: a fé vem pelo ouvir a palavra de Deus. Por isso que eu ando com uma Bíblia, porque Jesus falou: cuidado que ninguém vos engane. Você já leu a Bíblia? Eu tenho certeza que a maioria nunca leu. Eu tenho certeza que a maioria já frequentou alguma igreja, alguma denominação, alguma religião, mas realmente pegar a Bíblia para ler, muitos poucos. Ainda mais hoje com essa internet, só procurando besteira. Ficar o dia inteiro, a vida inteira atrás de futebol, não é? Hoje é domingo, cachaça, futebol, futebol e cachaça. Quem é que vai lembrar de Bíblia? Hein? Quem é que está interessado em vida eterna? Em salvar tua alma do inferno? Essa que é a mensagem do Evangelho. Porque a Bíblia diz: os bêbados não vão herdar o reino de Deus. Os bêbados ficarão de fora do reino de Deus. E a gente nunca viu uma geração que consome tanta cachaça e tantas drogas e tanta prostituição. Porque a Bíblia diz: é chegado o fim dos tempos. É chegado o fim dos tempos. E muitos iriam se desviar da fé para darem ouvidos a espíritos enganadores e doutrina de demônio. Doutrina de demônio que você escuta na Netflix. Doutrina de demônio que você escuta em Rede Globo, Bandeirantes, SBT, Record. A mídia é uma arma poderosa para te enganar e levar você para o inferno. A Bíblia é uma palavra fiel e verdadeira. É uma espada de dois fios. Ela penetra até a alma, juntas e medulas, e é apta para discernir os pensamentos e intenções do coração do homem. Evangelho é poder. Evangelho é demonstração de poder, de curar os enfermos, de expulsar os demônios. Sabe por que o hospital está lotado? Porque o povo tem religião, não tem Jesus. Porque o povo vai atrás de imagem de escultura e não do verdadeiro Deus. E ficam brigando entre si para ver qual religião é melhor. Todas são iguais. Todas são um diabo, ensinando, doutrinando o homem a negar o sacrifício de Jesus. Quando você vai atrás da Maria, você está negando o sacrifício de Jesus. Quando você vai atrás do Espiritismo, você está negando o nome de Jesus. É preciso você pensar na eternidade, não naquilo que o diabo pode te dar. Satanás chega para Jesus e pergunta para ele: se você me adorar, você quer me adorar? Se você me adorar, eu te darei tudo. Te darei toda a glória desse mundo. Jesus falou assim para Satanás: está escrito, adorarás somente ao Senhor teu Deus, só a Ele servirás, só a Ele prestarás culto. Eu tenho andado em várias cidades. Eu sou de São Paulo e eu já rodei o Brasil inteiro para pregar a verdadeira mensagem do Evangelho. E eu não prego para ganhar dinheiro, viu? Se você está pensando que eu vim aqui arrancar teu dinheiro, tira o cavalo da chuva. Eu vim aqui arrancar você da mão do diabo. Para isso que Deus me enviou, para pregar o Evangelho a toda criatura, porque vai ter que prestar contas. A Bíblia diz aqui em Filipenses: uma carta que o apóstolo Paulo escreve.
Jesus ser em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas aniquilou-se a si mesmo, tomando a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens, e achado na forma de homem, humilhou-se a si mesmo, fazendo-se obediente até a morte, e morte de cruz. Pelo que também Deus o exaltou soberanamente, e lhe deu um nome. Deus lhe deu um nome, que é sobre todo nome, para que ao nome de Jesus Cristo se dobre todo joelho. Não é uma estátua de Jesus Cristo, é diante do nome de Jesus Cristo, e não é diante de uma estátua, porque Deus proibiu que se fizesse estátua dele, para não virar comércio. Por isso que Deus abomina qualquer tipo de estátua, de Jesus, de Maria, do Pai, do Espírito Santo, seja lá de quem for. Deus não aceita que se faça comércio com o nome dele, mas ao nome de Jesus se dobre todo joelho, daqueles que estão nos céus e na terra e debaixo da terra, e toda a língua confessa que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Sabe onde eu estava em 1985? Fumando maconha lá no Rock in Rio. Sabe onde eu estava em 1986? Dentro de uma cadeia de hospital psiquiátrico. Quem sabe é o diabo, filho. Só serve para cair na cadeia, só serve para cair na desgraça. A vida sem Jesus não é vida, é morte. Por isso que está escrito em Apocalipse: tem nome de que está vivo, mas está morto. Está escrito assim que Jesus veio para dar vida, e vida em abundância. Antigamente era uma cachaça atrás da outra. Eu bebia cachaça o dia inteiro. Eu bebia cachaça a semana inteira. De segunda a segunda, quando chegava no domingo, dava aquela depressão, vontade de morrer. Por quê? Porque o diabo te enche de cachaça, mas Deus quer te encher do Espírito Santo. Porque o reino de Deus não é cachaça, o reino de Deus não é dinheiro, o reino de Deus é paz e alegria no Espírito Santo. As pessoas precisam conhecer esse Jesus antes que morram. Porque se você morrer naquela frase: eu sou católico, nasci católico, vou morrer católico, vai para o inferno católico. Ah, eu sou evangélico porque eu nasci evangélico, vou morrer evangélico, vai para o inferno evangélico. Jesus falou que tem que nascer de novo. Tem que nascer da água e nascer do Espírito. Quem não nascer de novo não pode entrar no reino dos céus. Eu estou vendo uma multidão indo para o inferno, atrás de falsos profetas, atrás de mensagens que agradam o ego. Satanás prometeu riqueza, não foi Jesus? Satanás prometeu a glória desse mundo. Olha aqui o exemplo. O apóstolo Paulo está falando aqui que haja em nós o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus. Que haja dentro de nós um espírito de humilhação diante do Deus Todo-Poderoso. Porque nós teremos que tratar com Ele, para que todo joelho se dobre. Todo joelho se dobre, nos céus e na terra, a esse nome. Ele se humilhou, o próprio Deus, ele se humilhou, sendo em forma, sendo Deus, se humilhou em forma de homem. Dá para imaginar? O Deus que fez os céus, a terra e esse rio, o Deus que fez o peixe, a ave, os animais, o Deus que fez o homem, sua imagem, sua semelhança, que criou o sol, a lua, as estrelas,
todo o universo foi feito por Ele. Ele se humilhou, aniquilou-se a si mesmo, tomando uma forma de servo, de homem. Agora eu vejo os homens querendo ser deuses, os homens pensando que são deuses. Um artista, um jogador de futebol, um político, se achando que é Deus, achando que pode fazer leis, que pode mudar a lei de Deus. Isso é espírito do anticristo, isso é espírito do diabo. O homem tem que saber que é homem, que é criatura, que é pó. O homem está negando a existência do Todo-Poderoso. A geração de hoje está negando o poder que está em Jesus. Ele apareceu ressuscitado, ele disse: todo poder foi me dado nos céus e na terra. Sabe por que ele tem todo o poder? Você não tem poder nenhum. Alexandre de Moraes não tem poder nenhum. O Lula não tem poder nenhum. A ONU não tem poder nenhum. Porque a Bíblia diz que o poder pertence a Deus. O poder pertence a Deus. Ele tem o poder da morte e da vida. Ele coloca rei e ele tira rei. Ele coloca presidente e tira presidente. O poder está na mão dele. Você tem que entender que o poder está na mão dele. Ah, por que esse Deus então tem um governo tão ruim? Porque o povo vive na idolatria. Por isso que recebeu esse governo. Porque o povo vive na cachaça. Então vai ter um presidente cachaceiro. O povo vive atrás de futebol. Vai ter um jogo, vai ter um presidente que ama futebol. Isso é maldição. Idolatria é você aplaudir o nome de um ídolo. Você amar um ídolo. A idolatria é a maior maldição que está na terra. O ser humano, a criatura, deixa de adorar o verdadeiro Deus para prestar culto para o Neymar. Não é? Não é assim que vocês fazem? No estádio de futebol? Num show de funk? Para ver uma prostituta dançar? Deus está irado com esse povo, viu? Você vai ver o que vai acontecer em breve com esse Brasil. Mudaram a verdade de Deus e mentira. Homem deitando na cama contra o homem. Você acha que Deus é homofóbico? Ele destruiu 5 cidades. Choveu fogo e enxofre. Fala pra ele que ele é homofóbico. Fala pra ele. Fala pra ele que ele é homofóbico. 5 cidades foram reduzidas a cinza, se escreveu Pedro. 5 cidades virou poeira por causa do homossexualismo. É a geração de Sodoma e Gomorra. Vai ser destruída. Porque se a geração de hoje não for destruída, Deus vai ter que pedir perdão para Sodoma e Gomorra. E Deus, ele já se humilhou quando ele foi na cruz. Ele não vai se humilhar para esta geração. Ou vocês se convertem, ou vocês estão fritos. Fritos, literalmente. Você está vendo o que está acontecendo na terra? Jesus falou assim: os poderes do céu serão abalados. A terra está fora do eixo. Isso aqui não é por causa da queimada da Amazônia, seu besta. Você precisa entender a Bíblia. Queimada da Amazônia não tem nada a ver com o clima. A terra está fora do eixo. Jesus disse: os poderes do céu serão abalados. Vai ter terremotos, vai ter tsunami, vai ter guerra, fome. E vocês querendo comer picanha com cerveja, hein? Você está pensando que o presidente do anticristo vai te dar picanha e cerveja? Fome. O que está vindo aqui para a terra é fome, guerra, pestes. Vem outra aí, hein? Vocês estão preparados para a próxima? A próxima vai ser pior. Vocês estão preparados? Nessa outra peste aí eu estava sem máscara.
Eu não tomo aquela porcaria. Não preciso de tomar porcaria. Quem anda na fé, filho, está guardado pelo nome de Jesus. Quem anda na fé está debaixo da sombra do Onipotente. Mas quantos que não morreram? Ei! Quantos que não morreram com essa peste? Tem mais. A coisa vai apertar mais. Geração de Noé. Jesus falou, eles não perceberam. Não perceberam. Jesus falou, veio o dilúvio. Veio o dilúvio e destruiu a todos. Quem é que vai segurar a mão de Deus? O diabo. O diabo não tem poder. Quem é que vai segurar a mão de Deus? A ONU. Até que a ONU está tentando. Salmo número 2. As nações da terra se levantaram contra Deus e contra o seu ungido. A ONU está lutando contra Deus, promovendo o homossexualismo, promovendo todo tipo de droga, de guerra, de doença. As nações da terra se levantaram contra Deus. Mas será que eles têm poder para impedir Deus? A Bíblia diz assim, Isaías 43, verso 13: operando eu, quem impedirá? Quem foi que impediu de Deus mandar o dilúvio? Ele avisou aquela geração. Deus falou assim, eu destruirei o homem que eu criei na face da terra. Foram avisados. Foram avisados. Ah, era só cachaça e futebol. Sexo livre. Não é? Cachaça, futebol e sexo livre. Por isso que o apóstolo Pedro fala, se tornaram como animais irracionais. O que é um animal irracional? É pior do que o burro. É. Porque a Bíblia diz, Isaías capítulo 1, verso 3, que até o jumento sabe onde é a manjedoura do seu dono. Até o boi conhece o seu possuidor. Então, para ser um animal irracional, tem que ser pior do que um jumento e pior que um boi. É como uma manada indo para o despenhadeiro. Jesus falou, são como as ovelhas que não têm pastor. Quem é que está guiando você para a vida eterna? Hein? Pablo Vittar? Anitta? Neymar? O Lula? Bolsonaro? Papa Francisco? Quem é que está guiando você para a eternidade? Antes dessa pandemia maldita, era 4 ou 5 pessoas por segundo que morria. Um suicídio a cada 40 segundos. Você acha que eu estou brincando? Você acha que eu saí lá de São Paulo para contar história para vocês? Eu estou contando fato, realidade. O povo não está percebendo. O povo não está percebendo. É muito entretenimento. A indústria do entretenimento, da diversão. Essa internet para ficar vendo besteira o dia inteiro. Por isso que Jesus falou assim, para a geração de Noé, eles não perceberam. Sabe como que o comunismo chama isso? Idiotas úteis. É assim que o comunismo chama. A terra está cambaleando feito um bêbado. Isaías 24, 20. A terra está cambaleando feito um bêbado. Para onde que está indo? O abismo. Cuidado, um nome que está sobre todo nome. Um nome que está sobre todo nome.
Não tem outro nome acima desse nome. Jesus subindo para o céu, depois de ressuscitado, ele disse para os seus discípulos: vocês fiquem em Jerusalém, até que do alto vocês sejam revestidos de poder. E aí logo depois ele sobe ao céu. E os anjos do lado dele. Tinha mais de 500 pessoas vendo ele subir ao céu. A Bíblia diz em 1 Coríntios capítulo 15, mais de 500 pessoas vendo ele subir ao céu. Um anjo de cada lado. E os anjos falaram assim para aqueles homens: esse Jesus que vocês estão vendo subir, ele vai voltar. Quando foi que a Rede Globo pregou que Jesus vai voltar? Quando foi que o Papa Francisco pregou que Jesus Cristo vai voltar? Quando foi que o seu pastor sem vergonha pregou que Jesus vai voltar? O povo está dormindo. O povo está dormindo. A terra vai ser chacoalhada, diz a Bíblia. Como uma figueira sacode os figos. Jesus disse assim, olha, no sermão profético ele disse: eu estou avisando vocês o que vai acontecer. Eu estou falando isso antes, para vocês não serem pegos de surpresa. Já o apóstolo Paulo diz: tudo quanto foi escrito neste livro foi escrito para aviso nosso. Aviso. Não, mas a geração de Noé casava e dava-se casamento. Sexo. Sexo, sexo e sexo. Sexo à vontade. Sexo com animais. Homem com homem, mulher com mulher. Tudo bem, o importante é ser feliz, o importante é ter amor. É o que a geração de hoje fala. A geração de Noé também pensava assim. O importante era ser feliz e gozar a vida. Aproveitar essa vida porque ela é curta. Você tem razão, essa vida é muito curta. Mas Jesus falou: se você aproveitar essa vida, você vai perder. Se você perder essa vida, você vai ganhar a eternidade. Ele não mandou você carregar uma cruz a pé de uma cidade para outra. Ele mandou você levar a sua cruz até o fim. Aquele que perseverar até o fim será salvo. A cruz era uma morte para maldito. Nem Deus olhou para a cruz. Quando o filho estava lá, nem Deus olhou para a cruz. Porque os nossos pecados estavam sobre o filho. A maldição estava caindo sobre o filho. Toda a maldição do pecado estava caindo sobre Jesus. Lá no Salmo 22, está escrito assim: Deus meu, por que me desamparaste? Porque Deus não contempla o pecado. O nosso pecado estava sobre ele. A cruz é maldição. A mensagem da cruz vai salvar você do inferno, se você acreditar que os teus pecados foi perdoado por ele. Mas você carregar um crucifixo pendurado em retrovisor, isso aí vai te levar para o inferno. Você botar uma foto de Jesus no seu carro, isso vai levar você para o inferno. A mensagem da cruz é para ser vivida. O apóstolo Paulo disse assim: eu estou morto com Cristo. Alguém aí quer me matar? Eu já estou morto. Eu já estou morto. Só que eu estou vivo para ele. A Bíblia me coloca como testemunha que ele está vivo. Há 20 anos que eu prego esse evangelho.
evangelho na rua. Mentindo? Se a Bíblia for mentira, então que eu morro aqui. Se a Bíblia for mentira, que eu morro aqui. Pode, rapaz, onde Cristo da Bíblia tem inferno aí. Tem inferno? Você não acredita? Lê aí. Você não acredita? Deu furando fudido. O rapaz aqui não acredita que tem inferno na Bíblia. Jesus falou mais do inferno do que do céu. Jesus aí fala em Mateus 25, 41. O inferno foi criado para o diabo e seus anjos. Lá em Apocalipse 20 diz: aquele que não tiver o seu nome escrito no livro da vida será lançado no lago de fogo e enxofre, a segunda morte, o corpo e a alma. É fácil a gente acreditar numa religião. A gente vive no pecado e acredita numa mentira. Agora, quando a Bíblia tira a mentira da mente e você passa a acreditar na verdade, aí, filho, até o diabo treme. Até o diabo treme. Porque a Bíblia diz assim: você crê em Deus, faz bem. O diabo também acredita e treme. O inferno é tão real que nem o diabo quer ir para lá. E aí Jesus falou assim: olha, se os teus olhos forem mal, arranca ele. É melhor você entrar no céu sem o olho do que todo o teu corpo ser jogado no inferno. Quem disse isso foi Jesus. O que não existe na Bíblia é purgatório. O que não existe na Bíblia é reencarnação. O que não existe na Bíblia é que Maria perdoa pecado ou que intercede. O que existe na Bíblia é Jesus, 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 Jesus. De Gênesis a Apocalipse. O que tem na Bíblia é o sangue de Jesus que purifica de todo pecado. É o nome de Jesus que os demônios tremem. Não tem outro nome. Pode escolher a religião que você quiser para levar você para o inferno. Qualquer uma. Você pode escolher ser católico, evangélico, espírita, escolhe qualquer uma. Porque o que vai levar você para o céu é se você se arrepender dos seus pecados. Deus, ele veio aqui como homem e ele se humilhou. Por que você é soberbo? Hein? Por que você está de nariz em pé? Se o próprio Deus se humilhou como homem, como servo. A geração de Ló, eles eram também da geração do orgulho gay. A Bíblia diz que desde a criança até o velho, todo mundo era gay. Orgulho gay, orgulho. E o que aconteceu com eles foi triste. Triste. Mas foi a justiça de Deus. A justiça de Deus, ela não deixa barato. A ira de Deus caiu sobre aquela geração. Foi por isso que Jesus mandou pregar o Evangelho a toda criatura. Se você não vai crer, o problema não vai ser meu. Porque eu não vou ganhar nada. Se você crê ou você não crê, para mim, não vai fazer diferença. A minha obrigação é pregar o Evangelho verdadeiro. Eu não vou ter o sangue de vocês na minha mão. Eu vou ter que comparecer perante Deus, e o meu joelho vai se dobrar diante dele, e eu vou ter que prestar contas. E a Bíblia diz que aquele que é chamado, maior juízo vai ter. A quem muito foi dado, muito mais vai ser cobrado. Mas se não acreditarem na mensagem, aí o juízo vai ser cruel. Por enquanto, a porta está aberta. Deus colocou uma porta aberta. E de amigos que estão cansados, oprimidos, eu vos aliviarei. Por enquanto a porta está aberta. Mas chegou o dia
em que Noé entrou naquela arca, quando ele pisou o pé para dentro daquele barco, a arca, os animais estavam todos lá. Deus chamou os animais foram. Tinha um casal de cada animal, tudo dentro da arca. Noé construindo a arca. 120 anos, Noé ali pregando para aquele povo. E o povo não estava nem aí. Cachaça, futebol, cachaça, futebol. Cachaça, futebol, cachaça e futebol. Não queriam. Mas quando Noé entrou na arca, a Bíblia diz que Deus fechou a porta pelo lado de fora. Por isso que a Bíblia diz que Deus tem a chave. Lá em Apocalipse 1:18, Jesus fala: eu tenho a chave da morte e do inferno. Eu tenho a chave. O Papa não tem, o Buda não tem, Maomé não tem, eu não tenho. Somente ele. Porque ele venceu a morte. Ele venceu a morte. Porque ele levou sobre si os nossos pecados. Largou lá na cruz e apareceu ressuscitado. Essa geração está pensando que Jesus é um boneco de gesso, não é? Essa geração evangélica está pensando que Jesus é um gerente do banco para fazer ele rico. O Espiritismo fala que Jesus é um espírito evoluído. O catolicismo fala que Jesus é o filho da Maria. Mas a Bíblia diz que ele é o filho unigênito do Pai, o primogênito de toda a criação, que o cordeiro que foi morto antes da fundação do mundo. Todo poder me foi dado nos céus e na terra. Eu sou o alfa, eu sou o ômega, eu sou o primeiro, eu sou o último, aquele que é, aquele que era, aquele que há de vir, o Todo-Poderoso. Que geração mais orgulhosa! Nos últimos tempos, a Bíblia diz: terão comichão nos ouvidos, amontoarão para si doutores conforme seus próprios desejos, desviarão os ouvidos da verdade, voltando-se para fábulas. Quanta criança acreditando nesse maldito Papai Noel, que nunca existiu, em fada, em mágico, mas não acreditam em profeta, não acreditam nos apóstolos, não acreditam no Filho, mas acreditam em tudo que é super-herói. Acreditam no Batman, acreditam no Homem-Aranha, acreditam no Capitão América. É o herói das crianças de hoje, o diabo. O herói daqueles que vai morar no céu não é o Homem-Morcego, o Cavaleiro das Trevas, o Batman, não é. O herói daqueles que vai morar no céu não é aquele sem vergonha com aquela roupinha justa no corpo, aquele Homem-Aranha, o Gay-Aranha. O herói daquele que vai morar no céu foi aquele que venceu a morte. E ele está voltando aí, ó. Mais certo que Jesus vai voltar do que o sol aparecer amanhã. Eu tenho certeza que Jesus vai voltar. Não posso dar certeza que o sol vai nascer, mas que Jesus vai voltar, isso eu tenho certeza. Eu já estou morto com Cristo e vivo. Eu não vivo mais. Por isso que eu não fui atrás de Bolsonaro, porque a igreja verdadeira não tem política. A igreja verdadeira se misturou com o diabo, se tornou uma igreja desgraçada, miserável, pobre, cega e nu. A igreja de Laodiceia é uma igreja que só tem lobo, só falando de dinheiro, só arrancando a lã das ovelhas. A igreja verdadeira prega arrependimento, prega o céu, prega o batismo com o Espírito Santo. A igreja de hoje nem sabe mais o que é batismo com o Espírito Santo.
igreja de hoje não sabe mais o que é falar em línguas. A igreja de hoje não sabe o que é profecia, não sabe o que é visão, não sabe o que é nada que é relacionado ao reino dos céus. A igreja de hoje está morta. Morta. Por isso que Jesus estava falando assim para a igreja dos últimos dias: eis que eu estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz, abrir a porta, entrarei na sua casa, cearei com ele e ele comigo. Uma igreja desgraçada. Sabe o que é isso? É uma igreja que está indo para o inferno, sem salvação, miserável. Uma igreja que não tem poder para curar paralítico, uma igreja que não tem poder para expulsar demônio. Pobre. Uma igreja que só busca os interesses próprios, só riqueza, não ama o próximo. Cega. Uma igreja que não enxerga o reino de Deus, só enxerga o materialismo. Não tem fé. Porque o verdadeiro crente anda pela fé e não pela vista. E uma igreja nua, imunda de pecado, todo tipo de demônio passeando dentro das igrejas. É isso que Deus já me mostrou. Não tem anjo passeando na igreja mais. Passeando dentro das igrejas de hoje tem demônios. Por quê? Porque jogaram Jesus para fora, para ficar com essa maçonaria evangélica. Jogaram Jesus para fora para trocar por maçons em cima de púlpito. De que lado que você vai ficar, hein, cidadão? Os profetas morreram para pregar a verdade. Os apóstolos morreram para pregar a verdade. Jesus morreu porque ele era a verdade. E você? Vai ficar do lado do diabo? Assistindo futebol, tomando cachaça, assistindo Netflix? Vai ficar do lado do diabo, dançando funk, escutando essas músicas satânicas? Eu era roqueiro, filho, eu sei o que é adorar o diabo. Eu sei o que é adorar o diabo. Deus me tirou das trevas. Ele mandou pregar o evangelho no Brasil inteiro, sem pedir um tostão para ninguém, sem pedir dinheiro para ninguém. Está na hora de vocês ouvir a voz de Deus. Porque se vocês não forem batizados com o Espírito Santo, vocês não vão ser salvos. Estão desprezando um dos maiores dons que Deus ofereceu para essa criatura: receber o poder de Deus dentro de nós. Davi não teve isso. Salomão não teve isso. Abraão, Noé, nem João Batista, o maior profeta nascido de mulher, teve o privilégio de ter Deus habitando dentro dele 24 horas, todos os dias, curando enfermos, expulsando o demônio e pregando o reino de Deus. Por isso que só 8 pessoas escapou do dilúvio. Que tristeza. Uma igreja em cada esquina, presbiteriana, batista, metodista, católica, evangélica, não sei do que, evangélica não sei da onde, é bispo, apóstolo, não sei o que, mas eu sei que está lá. Aí quando você vai falar do evangelho, aí eles não querem. Quando vai falar da salvação, não tem ouvidos. O tempo praticamente acabou. É chegada a última hora. É chegada a última hora. O anticristo já está no mundo. Deus está te dando uma oportunidade hoje de você dobrar os seus joelhos e de você buscar a face dele. Ele está vivo. A Bíblia fala assim: não se embriaguem com a alegria deste mundo. Não adianta buscar a alegria desse mundo. O mundo é corrupto. Não vos embriagueis com esse vinho
que é a alegria do mundo, mas enchei-vos do Espírito Santo. Sabe o que é ser cheio do Espírito Santo? É você andar com Deus e você não está nem aí com mais nada. É você e Ele. Foi por isso que Noé foi salvo. Ele andava com Deus na terra. Abraão era chamado amigo de Deus. Davi era um homem segundo o coração de Deus. A Bíblia diz que Elias era um homem sujeito às mesmas fraquezas que nós, mas ele fez cair fogo do céu. Seja cheio do Espírito Santo. Se humilha, porque está vindo uma grande tribulação sobre essa terra. Jesus falou como nunca houve nem haverá jamais. As pessoas vão desmaiar de terror. Mateus 24, as pessoas vão desmaiar de terror, na expectação das coisas que sobrevirão a este mundo, porquanto os poderes do céu serão abalados. Terremotos, como eu disse, enchentes, guerras, nação contra nação e reino contra reino. Em breve o Filho do Homem virá sobre as nuvens dos céus, com poder e com grande glória. Se eu fosse pregar para ganhar dinheiro, eu pregava o que você quer ouvir. Mas eu não estou nem aí com o dinheiro teu. Eu sou obrigado a pregar a verdade, porque eu não quero que você vá para o inferno. A verdade das Escrituras liberta. A religião te leva para o inferno. Por isso que Jesus fala em João 8,32: conhecereis a verdade. Como? Em Romanos 10 está escrito: como que vão conhecer, como que vão ouvir, se não há quem pregue? Como que não vão pregar se não forem enviados? Você acha que eu saí de São Paulo à toa? Sabe que eu deixei minha casa, deixei meu emprego, deixei minha família para vir aqui contar historinha para você? Por isso que eu falei, filho, se você quiser me matar, fica à vontade. Porque morto para esse mundo eu já estou. Não vejo a hora de ir embora daqui. Na terra não há conhecimento de Deus. Só tem mentiroso. Só tem sem vergonha, safado. Não querem andar com Deus. Deus teve que matar a geração de Noé. Era uma geração satânica. Fazia sexo até com o demônio. Deus teve que matar a geração de Sodoma e Gomorra. Senão a geração de hoje não ia existir. Deus teve que botar um fim naquele pecado. Se tornaram filhos do diabo. João 8,44, Jesus fala para os líderes: vocês têm como pai o diabo, e é o diabo que vocês querem satisfazer. Se humilha, porque se você não se humilhar, Deus vai abater. Deus dá graça aos humildes, e Ele abate ao soberbo. Você pensa que não é de hoje que já estão querendo me matar? Faz tempo, faz 20 anos. Desde a primeira mensagem que querem me matar. O diabo tentou, muitas vezes. Mas maior que está aqui comigo. Não vim sozinho. Não ando sozinho. Maior é aquele que me trouxe aqui. Ele me trouxe para abrir a boca e pregar para vocês. Saia desse funk maldito. Pare de adorar o diabo. Saia dessa idolatria do futebol. Abandone essa cachaça maldita. Deus não vai ter um culpado por inocente. A alma que pecar, essa morrerá. Ele quer libertar você da mentira. O diabo é mentiroso e pai da mentira. Quando você conhecer a verdade, você vai perceber que você foi enganado. Cadeia. Ah, torcia pro Palmeiras, que nem um bobo. Ai, Verdão, vai Verdão. Ia lá no Rock in Rio, pular lá. Fica lá. Um trouxa. Era um trouxa na mão do diabo. Batendo cabeça, como os roqueiros falam, né? Parecia um retardado. Estava lá em 85.
O diabo me levando para o inferno, não tinha um crente para pregar a verdade para mim. Não tinha um pastor para pregar a verdade para mim. Ai, se não fosse Jesus ter misericórdia da minha vida. Por isso que eu não ligo para morrer. Eu estava morto na mão do diabo e estava indo para o inferno. Hoje morrer para mim é lucro. Acorda enquanto Deus está te dando oportunidade. Porque se você quiser ser enganado, continua pensando como você está. Mas se você quiser que o Espírito Santo faça uma obra na tua vida, começa a ler esse livro de joelho e começa a chorar. Lamentai e chorai. Faça isso aqui. Porque Jesus falou que o inferno será choro e ranger de dentes. Para quem nunca leu, Lucas 16. Você procura lá em Lucas 16. Quando o rico morreu, ele acordou imediatamente no inferno. E ele acreditava em Deus. Ele acreditava em Deus. A primeira coisa que o rico fez no inferno foi pedir misericórdia. Pai Abraão, tem misericórdia de mim. Fala pro mendigo, pro Lázaro, molhar o dedo na ponta da minha língua. Tarde demais. No inferno não tem volta. No inferno não tem porta de saída. Por isso que está escrito em Hebreus: se ouvires a voz do Senhor teu Deus, não endureça o seu coração. O povo de Israel é um exemplo para nós. Eles endureceram o coração no deserto. Não quiseram ser submissos a Deus para herdar a terra prometida. E a Bíblia fala que depois de Deus ter tirado um povo do Egito, aquele povo acabou morrendo no deserto. Nunca chegaram na terra prometida. Que tristeza. O Filho do Homem pagou a nossa dívida na cruz. E mesmo assim a gente insiste em querer ir para o inferno. Foi isso que aconteceu com eles. Mas eu peço a Deus em nome de Jesus, que o Espírito Santo trabalhe na sua vida, converta o seu coração, quebre o seu coração duro, e que Ele perdoe os seus pecados, e que Ele escreva seu nome no livro da vida. Pai, em nome de Jesus, opera neste lugar, opera arrependimento, opera salvação, que a sua palavra seja como um martelo para quebrar todo o coração duro. Amarra todos os demônios e lança agora no inferno. Liberta os cativos, oprimidos, e cura, Senhor, todos os quebrantados de coração, todos oprimidos pelo diabo. Eu repreendo em nome de Jesus todo mal que opera neste lugar, nessa cidade. Opera, Senhor Jesus, para a glória de Deus Pai Todo-Poderoso. Amém. Diga amém se você quer ser salvo. Ai, Jesus, tem misericórdia. Vamos pôr sino aqui e terminar. Hoje venho te falar
outro Deus que verdadeiramente pode confiar. Enviou seu filho só pra te salvar. Não existe outro Deus, ele é soberano, pode acreditar. É um Deus do impossível que começa a operar. Levanta os mortos, fora os enfermos. Quando posso andar, esse Deus se faz presente, operando quem impedirá. Levanta os mortos, fora os enfermos. Graças a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Esse Deus se faz presente, operando quem impedirá. Barquinho chegando aí. Operando quem impedirá. O jeito falou que o inferno não existe. Mostra o inferno aí na Bíblia. Suas mãos, e agora nesta hora de entrada de vitória, receba agora sua bênção em nome de Jesus. Meu inimigo cai por terra. É uma igreja em cada esquina, filho. O povo não tem coragem de pregar a verdade. Por isso que o povo tá tudo aí enganado. Católico, evangélico, espírita. Como eu. Tá todo enganado, né? De fato, não receberam o amor da verdade para serem salvos. Por isso que a maioria vai para o inferno. Operando quem impedirá. Levanta os mortos, fora os enfermos. Quando posso andar, esse Deus se faz. Esse lugar aqui é bom para pregar. Operando quem impedirá. Levanta os mortos, fora os enfermos. Quando posso andar, esse Deus se faz presente. Até a balsa chegando lá. Operando quem impedirá. Operando quem impedirá. Chegando mais uma turma aí. Mas falou que até as 9 da noite chega a gente. Ai, gente que volta.